Gente, tudo bem? Olha só o quadro que eu comprei, gente, no bazar, tá? Vou pendurar. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês que chegou uma surpresinha pra Isa, tá? Eu tô tentando, gente, contato com ela vir, pra gente abrir junto, só que eu não tô conseguindo. Tem barulho porque eles estão fazendo, começaram a mexer no meu quartinho aqui de novo, tá? Eu tô bem ansiosa pra mostrar pra vocês o que eu comprei pela internet, gente. Vamos ver se valeu a pena. Vocês vão ver, acompanhar tudo aí, já mete o dedo no like, se inscreve no meu canal e ativa o sininho, tá? E eu vou mostrar pra vocês a boneca que eu comprei, que ela imita bebê reborn, tá, gente? Ela não é original, ela é uma réplica. Eu comprei a mais barata que tinha, porque a Isa aqui é muito, já tem várias roupinhas, acessórios, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês junto com ela. Eu vou abrir, gente. Ai, eu queria abrir tanto com ela, mas eu vou abrir porque eu tô curiosa. Cheirinha de bebê, gente, eu não vou me aguentar. O Arthur não me atende o WhatsApp, ele não tá online. Eu não consigo falar com o pai dela, porque ela tá na casa do pai dela. E eu não vou levar lá, gente, porque eu quero abrir com ela. E se eu levar lá, eu não vou conseguir gravar, não vou conseguir, sabe? Porque eu vou ter que fazer isso na rua, né, gente? Então eu vou abrir, depois eu vou fechar a embalagem. Bora lá ver a bebê reborn. Já deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Se você tem, se a sua filha tem, comenta aqui embaixo, tá? Se valeu a pena, se você gostou, quanto pagou. E se você acha que eu fiz uma boa compra? Bora lá. Ó, esse é o tamanho do saco, vem assim, dos correios, tá? Das lojas americanas. A bebê reborn, ela vem assim, tá? Eu achei que ia vir numa caixa, a gente não veio. Eu tô com medo de abrir, gente. Mas eu vou tentar abrir de um jeitinho que não fique, não estrague o pacote que eu quero fechar pra Isadora ver depois, tá? Olha esse barulho que tá ruim. Eu vou abrir aqui por baixo, ó, tá? Só pra matar minha curiosidade, gente. Eu não vou aguentar esperar pela Isadora. Já vi o pezinho dela. Depois eu vou fechar pra vocês verem a reação dela. Gente, o pezinho dela. Ai, meu Deus do céu. Olha o pezinho dela, gente. Ai, ai. Ó. Mostrar. Ignore o barulho, gente. Olha, olha. Parece uma criança. Olha. E a minha Isadora tava muito ansiosa, gente. Olha. Ai, meu Deus. Ela não vem de fralda, gente. Eu vou colocar numa caixa de papelão, gente. Vou lacrar pra Isadora abrir pra vocês. Ai, meu Deus do céu. Que coisa mais. Ó, olha que vem, gente. Tô mais feliz que Isadora. Olha que vem de verdade. Eu achei que era de mentira. Olha que bonitinha. Uma madeira de verdade que vem. Ui, caiu a tampinha, ó. De verdade, ó. Bonitinho. Oh, Deus, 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 Deus. Ai, o biquinho não é o mesmo que vem na. Que vem, gente, ó. O biquinho. Geralmente ele vem com um desenhinho e tal, ó. É só um imãzinho, ó. Isso aqui eu mesma vou fazer em outros bicos pra ela. Isso aqui eu vou botar extrato, vou deixar bem bonitinho, ó. Ah, tá aqui, ó. Aí a gente decora. A gente decora o bico com. Ai, que coisa mais bonitinha, olha. Eu já gostei. Olha esse aqui. Vem um pentinho pra pentear o cabelinho dela. Tem que cuidar, porque senão ele fica durinho, sabe? Ó, com o tempo, molhar aos pouquinhos. Olha que lindo, gente. Olha aqui. Oh, meu Deus. Ela já tem umas fraldinhas ali. Tem roupinha. Depois eu vou mostrar junto com ela pra vocês, ó. Muito lindo. Aqui vem nesse saquinho, tá, gente? E aqui vem a certidão dela, ó. Aqui é o cartãozinho de vacina. Ó. Ai, que bonito. Aqui tem que preencher o nomezinho. A gente vai ver o nome. Aqui as instruções. Aqui as instruções pra te cuidar dela, tá? Ó. Pra te cuidar dela, as instruções. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente. Meu Deus, que coisa. Gente, ela é linda. Linda. Olha. Ai, meu Deus. Ela é muito linda. Valeu super a pena. Eu tava com medo de me decepcionar, mas eu até me surpreendi. Ela é pesadinha. Ela deve pesar umas 500 gramas. Umas 500 gramas pesadinho.
Mas ela é muito linda. Ai. Eu vou comprar a loirinha depois. Olha isso aqui, gente. Olha. Dá oi pro pessoal. Olha que cabelinho. Aí a gente pentei assim. Olha. Pentei o cabelinho. Olha. Olha, gente. Eu fui enxonada. Olha. Vamos ter que ver o nomezinho. A gente olha na internet, parece que é tão grande, mas ela é um tamanho bom, assim. Olha o vestidinho que ela vem também. Olha que lindo. Depois eu quero ver a reação da Isa. Olha, gente, coisa mais linda. Olha que bonitinha. Olha. As mãozinhas. Ó, as mãozinhas. Olha que lindo. Ó. Dedinhos. Pena esse barulho, gente, mas ignorem. Olha o pezinho. É igualzinho na internet, gente, ó. Muito bonitinha. Ela não vem, ela não fala. Ela... Tem uma que fala aqui. Essa aqui não. Deixa eu ver aqui. Olha, olha. Pera aí, gente, que eu desarrumei aqui. Mas tem uma coisa dura aqui, gente. Não sei se não é um negocinho que ela fala. Era pra não falar, fala. Gente, não fala. Ela vinha com dispositivo. Mas ela tem um negócio aqui dentro. Pera aí. Você só apertei no lugar certo. Vamos ver. Já mostrei a boneca, gente. Não, acho que não. Se eu achar, eu mostro pra vocês depois com a Isa. Mas a princípio não. Vou ver ali direitinho, ó. Mas ela é muito lindinha, ó. Muito lindinha. Depois eu volto com vocês mostrando a reação da Isa, tá bom? Gente, eu vim aqui na casa do pai dos meus filhos, né? Pra trazer a boneca pra Isa, porque eu tô muito ansiosa, gente. E ela também tava. Então vamos junto ali ver se ela tá em casa, porque antes ela não tava, e vamos ver a reação dela, tá? Recebendo a boneca. Ela esperou muito, gente. Vim ontem te procurar de tudo quanto é jeito. Ontem de... Abre! Já, mas... Abre! Será que é? Eu já olhei, né? Bonita! E aí? Gostei! Não, abre, abre! Eu vou abrir. Não, abre aí, vamos ver. Tá com medo a boneca? Não, mãe. Tava dormindo? Não, eu acordei já. Você? Tira aí. Tava ansiosa que queria a boneca, que Deus me livre. Sim. Ontem eu falei que eu queria. E eu vim o dia todo aqui atrás de ti, acredita? Sério? Aham. Uhum. Oh, arranca aí, puxa. Olha. Olha, ela é muito linda. Linda. Tira o saco. Tira daqui o saco. Bonita. Aqui a mãe trouxe umas roupinhas. Trouxe? Já tira ali ela. Mostra aí. Pera aí, eu vou tirar. Chegou ontem de manhã. Ontem de manhã. Ela já dormiu comigo. Ai, ela é muito linda, Isa, olha. Que linda, peraí, tem que fazer aqui. Não que vai. A mãe colocou já o negocinho dela, ó. Que linda. Olha, levanta ela. Oh, que lindinha. Olha o biquinho, bota que o biquinho. Fofinha. Ó, aí a mãe botou aqui a mamadeira. Olha o biquinho. Deixa a mãe vir aqui na frente. Vê o que ficou. Tu gostou, filha? Gostei, obrigada. Ai, de nada. Ó, já derrubou o bico da boneca. Gostou? Uhum. Beijo. Aproveita a boneca, tá? Tá bom. Tá? Beijo.